Thank you.
imagine if 18. Don't think it's possible to. Que? Ah, velho, eu perdi um segundo inteiro ou dois. Merda. Agora sim, RIP 18. É, já era 18. Daí são 19.02, provavelmente. Thank you.
Sabia, velho. Filha da puta. Acho que amanhã eu tento 18. Tô com preguiça de continuar jogando.